Hola queridos, soy Jensi. Estoy en el Churrasqueto Lareira, en el barrio de Tijuca, con Marisol, que es una hispano-brasileña, que es la dueña de esta churrascaría, una de las más famosas de este barrio. Lareira Original, que está enfrente de la iglesia Santo Afonso, un sitio súper bonito también. Y quería presentárosla porque ella, que ya no habla mucho español porque se le ha olvidado, pero su padre le enseñó y además ella iba mucho a Galícia. Qual é a tua cidade de Galícia? A cidade do teu pai? Meu pai era de Taborda, que é uma aldeia, fica perto de Tui, né? Da Galícia, Pontevedra. Então é lá. Ele nasceu lá e eu ia muito pra lá quando eu era criança, adorava aquelas festas que tinham lá, eu e minha irmã, às vezes a gente ficava meses lá, adorava aquilo. Era muito bom, boas saudades de lá. Teu pai chegou no Rio de Janeiro quando, mais ou menos? Há quanto tempo? Meu pai chegou ao Rio de Janeiro há uns 55 anos, mais ou menos, bastante tempo. E ele começou no Largo do Machado, num restaurante, ele cozinhava, era cozinheiro lá. Com o tempo, depois passou para garçom, aí ele resolveu montar um restaurante. Era uma portinha pequenininha e chamou mais 2 sócios também de lá, da Espanha. E ficaram eles 3. Aí montaram uma casa, trabalharam, o negócio foi crescendo. Depois eles montaram um outro, que é esse aqui que a gente está agora. E depois montaram mais 2 restaurantes, né? Hoje a gente está com esse daqui, né? Que na verdade nós éramos 2, eram 2 lareiras, hoje a gente só é um aqui. Esse aqui hoje é a lareira original, aqui do lado da Caixa Econômica. Seu pai começou como muitos galegos começaram a vida no Rio de Janeiro, né? Começaram, vieram com uma mão na frente e outra atrás. Pegou um dinheiro emprestado com o padrinho, veio de navio e começou a vida de cozinheiro. Aí trabalhou muito? Trabalhou muito. A vida toda dele foi muito trabalho, mesmo depois dele ter aberto, começado os restaurantes, era muito trabalho, porque ele gostava sempre de olhar tudo, ele acordava cedo, ia ao mercado, comprava as coisas, era um outro tempo. E tinha sempre contato com os clientes, ele gostava muito. Mas ela falou que o pai dela se adaptou muito bem ao Rio de Janeiro e ao Brasil, ele era espanhol brasileiro, né? Um espanhol brasileiro. Ele se adaptou muito bem aqui. E o que ele falava assim, de quando você era criança ou incluso maior, ele sentia saudade da Espanha? Ele reclamava de alguma coisa? O que ele sentia mais saudade era da mãezinha dele. Claro, normal, né? Como eu também sinto falta da minha. Muita saudade da minha avó, né? E a gente sempre ia lá, que ele era filho único, né? Hoje em dia minha avó também já se foi, mas tem pouco tempo, meu pai faleceu primeiro. E lá ele tinha a tia dele, 2 tias e a minha avó. Elas moravam juntas na aldeia. A gente tem a casa até hoje lá. E era o que ele sentia mais falta mesmo da Espanha, era da mãe dele. Agora das comidas e tudo, ele se adaptou muito bem. Ele adorava as comidas daqui, tanto é que ele casou com uma brasileira, né? A minha mãe, apesar da minha mãe também ser descendente de espanhóis, mas ela é uma brasileira. E assim foi a vida, e hoje eu estou aqui, continuando tudo. Tem outros descendentes de espanhóis que falam que os pais deles sempre reclamavam de coisas. Meu pai sempre falou com aquele sotaque espanhol. Meu pai tinha uma voz enrolada, que minhas amigas não entendiam nada. Eu entendia porque era meu pai, né? Mas o sotaque ele nunca perdeu. Nunca perdeu. E era engraçado quando ele ia escrever, porque ele misturava o português com o espanhol, né? Então, você ia ler a palavra lá, você não entendia nada. E quando você ia na Galícia, lá de férias, as amigas que você fez, as pessoas que você fez... Era muito engraçado, porque a gente chegava na Galícia, aí tinha que... Chegaram as brasileiras, chegaram as brasileiras. E tinha que visitar outro, ir na casa de um, ir na casa do outro, e aquelas mesas enormes embaixo das vinhas, todo mundo bebendo muito, e eu só bebia água, porque eu não bebia vinho naquela época. E minhas primas bebendo, mas era muito bom, muito bom. Eu tenho muita saudade, só saudade, sinto falta, né?
com essa pandemia eu não posso estar lá, mas muito E bem. que mais te chamava a atenção da vida lá? O que me chamava mais a atenção na vida lá, porque era uma vida diferente que eu tenho aqui. Aqui, como meu pai era da aldeia, lá minha avó tinha plantação, né? Tinha animais, tinha galinhas, né? E aqui no Rio eu morava num apartamento Mais urbano? mais urbano. E lá não, era uma vida mais sossegada, né? Uma vida mais sossegada. Eu gostava também. Eu gostava dos dois mundos. Para mim era diferente, mas eu gostava muito. Mas faz muito tempo que você não vai, né? Faz muito tempo que eu venho. Desde que eu comecei a trabalhar aqui, eu nunca tiro férias. Mas agora eu vou tirar. É porque aqui no Brasil, em todo mundo, eu acho que quem tem um negócio de hostelaria, quem tem um restaurante, quem trabalha com hotéis, com essas coisas, tem que estar muito perto dos funcionários, tem que estar próximo dos clientes, tem que estar presente, senão... E eu tenho uma mania de querer fiscalizar muito. Eu tenho que relaxar mais e deixar. Pois é. Então, Marisol, fala um pouquinho do teu restaurante aqui, quais são as especialidades das comidas, Bom, das aqui o sobremesas. nosso restaurante, aqui, na verdade, ele tem 50 anos de tradição, na Tijuca. Já está inaugurado 50 anos. Então a gente aqui é como se fosse um patrimônio do bairro. Poucos restaurantes duram tanto tempo, né? Então a gente já está na segunda geração, sou eu. Não sei se vai passar para a terceira, não sei se meu filho vai querer. Bom, e a minha especialidade aqui são carnes. Nós temos um braseiro, né, a carvão. O nosso carro-chefe é o filé mignon. Também temos picanha, contrafilé, galeto que é um franguinho menor. Sim. Vendemos muita batata frita. A gente vende aqui tipo 100 quilos de picanha por semana, 100 quilos de filé mignon por semana. Então é uma coisa, 60 quilos de linguiça de mignon, muita coisa. Então, os pratos são bem fartos, são pratos para família. De dividir e ainda carregar para casa. Sim. Os de 2 servem para 3. Ou mais. E a gente continua aqui, seguindo a tradição. E outra coisa importante que eu vi é que vocês não fazem entregas pelos aplicativos, vocês fazem entregas de vocês. Isso, a gente não tem um aplicativo. Faço entrega pelo telefone, não tenho iFood, né? Até porque o iFood, eu tenho a minha própria equipe de motoboys. Sim. E o iFood cobra, tudo mais. Então a gente tem eu prefiro trabalhar com a minha equipe, com meus funcionários, que eu consigo coordenar direitinho. E também tem o aplicativo do Instagram, aquele Boomer. Ah, sim. É o aplicativo, mas é um aplicativo próprio. Pelo Instagram você consegue pedir. Mas isso é importante saber, porque às vezes você procura no iFood e não encontra o churrasqueiro. Não estou no iFood. É porque não está lá, mas você pode entrar no Instagram, pode entrar no site, ligar pelo telefone e fazer a sua encomenda diretamente com eles, que eles levam para a tua casa. Isso mesmo. E a gente está fazendo, depois da pandemia, o delivery triplicou. Isso. E o movimento do salão está indo, mas o delivery as pessoas preferem levar em casa. E a comida daqui, por ser muita, a pessoa almoça e janta. Com certeza. Almoça e jantar. Eu ainda estou pensando em encomendar a minha ceia de rebelião para ela. Sério, porque eu não quero cozinhar. Falei, não quero cozinhar, não quero mais trabalho. Só quero focar nas uvas. Só nas uvas. Você conhece a tradição? O seu pai fazia? Qual? Das 7 uvas? Das 12 12 uvas. Ele comia as 12 uvas ou já não? Não, meu pai não. Já esqueceu. Meu pai na hora na hora dos fogos ele já estava assim, pai, acorda, pai, acorda. Ele pegou o hábito de dormir cedo. Então, ele se adaptou, porque tinha que acordar cedo, dormir cedo. Então ele pegou os hábitos aqui do Brasil, né? Foram muitos anos do Brasil. Muitos anos. É o que estávamos falando, não é que na Espanha não tem pessoas que acordam muito cedo. Meu pai trabalhou a vida inteira no campo e ele acostumou a acordar muito cedo, 5 da manhã. Mas normalmente as pessoas não acordam tão cedo e vão dormir mais tarde, porque o dia na Espanha dura mais. Tem mais luz ao longo do dia. Então eu estava contando para ela da diferença cultural, que às vezes eu desço no meu prédio tipo 12 horas e 10 da manhã. Para mim da manhã, eu falo bom dia para o porteiro e o porteiro fala para mim boa tarde. Aí dá um choque de realidade, já está tudo bem, no Brasil é tarde. É porque o sol aqui vai embora mais cedo. Antes, com o horário do verão, aí anoitecia às 7, às 8, mas hoje em dia não tem mais horário de verão.
fecharam, então horário normal, 6 horas já é noite. Né? Pois é. Já muda, né? Bom, Marisol, a gente vai vir mais vezes aqui no teu restaurante. Que ótimo, vai ser um prazer para comer recebê-los. bem, para falar bem, para compartilhar bons momentos. Aqui também tem música ao vivo, a gente Aos sábados. Curtiu um bom, uma Bossa boa bossa nova de músicos do bairro da Tijuca, que é um bairro super tradicional aqui no Rio de Janeiro. E bem central, né? A gente tem metrô logo ali. Aqui pertinho do Maracanã, que é um ponto meu estratégico da minha vida. Na época, antes da pandemia, a galera, as pessoas vinham, né? Antes dos jogos, aquele monte de gente, aí ficava, anda, vamos depressa para ir ao jogo. Hoje não, né? Porque mais vai voltar. Bom, vai voltar, mas aqui também passam os jogos quando tem jogos. Passa. Ah, isso é importante saber, porque o dia que eu não for no Maracanã para estar presente, eu vou de repente vir aqui para assistir com você. Isso mesmo, vem que vai ser muito bem recebida e muito bem querida. Bom, e com certeza você também vai ser lá na Galícia. Eu vou. Deixa acabar essa pandemia, que eu vou estar lá com minhas primas, com a minha amiga querida lá, que mora em Pontevedra, a Cláudia. A minha família de Itabuna, vou pra lá. Isso aí. Bom, Marisol, muito obrigada. Muito obrigada a você é super simpática, adorei te conhecer. Eu também. Ai, me deu uma saudade muito grande do meu pai, da minha turma lá da Espanha. Que pena que eu não consegui conhecer o teu pai. Pois é, mas ele já tem bastante tempo que faleceu, eu tenho 26 anos. Muito tempo. Já tem bastante tempo que ele faleceu. Mas eu tô, desde que ele faleceu, eu tô aqui há 24 anos. Como ele se chamava? Ramiro, José Ramiro. José Ramiro? José Ramiro. Muito espanhol, né? José Ramiro, claro. Nome forte, né? A comunidade galega deve conhecer, né? Isso, um beijo para a comunidade galega. Besitos para todos. Bom, beijão no coração para todos e voltamos outro dia com novas histórias. Isso.